Fala, gente bonita, tudo bom? Sejam bem-vindos aqui ao canal. Vamos embora para os nossos temas? Bora lá! Se você gostou da proposta do canal, já vai se inscrevendo, deixando seu like, deixando seu comentário. Vem para juntinho de nós, vai fazer parte aqui do canal. Mas só se você gostar da proposta do canal, se te interessar, se você é sempre um tarô, você tem a consciência que o tarô ele tem um nível de assertividade bom. Não é 100%, mas é certa. E ele pode ver coisas e esclarecer situações que às vezes a gente fica meio confuso. Então, se você acredita, se inscreve aí. Eu te espero aqui do outro lado, tá bom? Então, vamos lá, vamos embora. Vamos ver o tema de agora. É previsões para julho. Quais são as tendências de julho para Jan e Demet? A gente está fechando o mês de junho. Aonde foi todo esse fundo, isso todo, né? Vai, não vai, encontra, não encontra. E moral da história, acho que vamos fechar um mês sem encontro, tá? Vamos lá, vamos ver como é que vai ser esse mês de julho de Demet, Osdemir, Jan e Amã. Bora, vamos lá. Vamos lá. Devidamente cortado. Vamos ver como é que vai ser esse mês de julho para Demetrios de Mídia e Amã. Será que haverá encontros, né? É isso que a gente quer saber. Eles ainda bem tristes, chateados por conta das pessoas ainda estarem, né, observando e tal, rei de espadas. Então, tem sempre esse adversário aqui, né? O bom é que o Gianzucco vai continuar, o sentimento entre eles permanece, a perseverança, tá? Mas eu não vejo eles ainda juntos, não, né? Em julho. Aí você tem, ó, quatro de copas, o julgamento, coisas do passado que trazem aborrecimento. A lua, né? Emoções complicadas, cinco de espadas, dois de espadas, três de espadas, cartas fortes, tá? De desarmonia. Um rei de espadas não pode. Alguém que luta contra alguma pessoa que tem uma certa autoridade, tá? A única coisa boa que saiu é isso aqui. Os sentimentos continuam, permanecem, tá? Cavaleiro de ouros, a perseverança. E o Copas, o Rei de Copas, o amor de verdade, né? Então, assim, vamos agora ser mais explícitos. Não será um mês excelente. Vamos ver se vai ter encontros? Bora, vamos lá, né? Demetrios de Midian e Amã se encontram no mês de julho. Demetrios de Midian e Amã se encontram no mês de julho, sim ou não, tarô? Vamos lá. Eles vão estar trabalhando bastante, dedicação ao trabalho, seis de copas, saudade, dez de espadas, dois de paus. A carta da força é. Encontros haverá, tá bom. Gente, eles estão com muita vontade, né? Muita saudade. Eles vão estar trabalhando bastante. Não sei se qual dos dois vai estar mais ocupado, mas alguém ou ambos estarão bem ocupados com o trabalho, tá? Batendo saudade, muita vontade de estar junto, tá? O louco no final me diz assim, que não está programado um encontro por eles no mês de julho, mas o louco fala daquele rompante de momento, daquela decisão repentina. Deu a louca, sempre do nada, cansou, pegou um voo e foi, tá? Ou ela veio, tipo isso, tá?
Então, existe essa energia do louco aqui que diz que tem uma possibilidade, sim, de ter um rampante de ambas as partes ou de uma das partes para ver um encontro, tá? Mas não é certo, não. Vamos acompanhar, tá? Não vejo, assim, algo já marcado. Se tiver, vai ser algo de momento. Sabe aquela coisa que você resolve assim no supetão e vai? É isso, tá? Então, as portas não estão fechadas. Sim, pode haver um rompante de momento para um encontro em julho. E a gente viu também que o amor permanece, mas os problemas também, né? Vamos ver essa coisa que eles tanto temem, né? No mês de julho, se essa situação se clarifica. Nem porque, gente, o país da Demet é um país muçulmano, né? A gente sabe disso. E lá o preconceito com a mulher é muito pesado. A mídia cai de pau em cima. Ela acabou de se divorciar há pouco tempo. O Can é um cara polêmico, visto como polêmico na Turquia. Então, junta todos esses ingredientes no caldeirão, pinga fogo, né? Vamos ser coerentes, né? Vamos ver como é que fica as adversidades, né? O contexto em torno de Gemma e Demet Özdemir no mês de julho, se acalma ou não. 4 de ouros, a lua. Continuam de olho nele. Uma marcação, né? Aqui diz assim, ó, que o fato de permanecerem ainda, olha lá, por conta do casamento, gente, olha, rainha de paus, hein? Aqui me diz assim, os adversários continuarão no pé deles em julho, né? Tipo assim, ainda será uma ameaça. E aqui me diz que a falta de atitude de Demet, a não ação de Demet Özdemir, rainha de ouros, é por conta, sim, que ela acabou de casar, desculpa, de se separar. Por essas questões tudo que eu falei. Aqui, ó, o público ou lá os paparazzi, ou sei lá o que, lá na Turquia, de olho nessa situação, tá? Pode até ser que esse imperador aqui é o Ozan Kut, tá? Ele de olho. Olha, gente, é o seguinte. Se Demet aparecer com alguém, seja Diamant, seja qualquer outro, o Ozan Kut não vai dar conta. Ele vai cuspir tudo isso aí e vai dar muito ruim pra Dedê, tá? Então, sim, as ameaças continuam, como a gente viu. Agora, a gente viu também que, apesar de tudo isso, eles permanecem, né, no propósito de ficarem juntos, porque ainda tem sentimentos. E em relação a encontros, não tem nada programado para julho ainda. Porém, o louco me diz que pode haver, sim, um encontro, coisa assim, tipo, decididas assim, na hora. Tipo, tô indo pra ir, ponto. Então, tô com o interfone, cheguei, tô metendo o pé na porta e vou. Tá? Ainda existe essa energia do louco entre eles, tá? Tipo, de a qualquer momento alguma coisa acontecer. Quando o louco aparecer, porque os caminhos para isso estão abertos. Basta, né? Dar um comichão e ir, tá? Então, a gente pode ser aí ser pego de surpresa com uma atitude aí repentina dele ou dela, tá? Então, sim, ainda tem uma possibilidade disso. Mas o programado é não ter encontro, é esperar e é isso. E os problemas continuam, tá bom? Então, eu fiz aí uma previsão dos dois, mais ou menos, a gente vai acompanhando quase que diariamente, né? Então, maiores detalhes a gente vai vendo ao longo de julho. Beijo, gente! Tchau, tchau!